más hermosa. Y a todos los hombres le regalan rosas. 16-year-old bitch. They should take it to 10. I got hoes calling a young nigga phone. De Glock na cintura, traficando a noite inteira. O menor de BH, ele não confiscado. O homem de zaga, sarranela, que fez o na bandoleira. Ciclope, sarranela, com fuzil na bandoleira. O homem da zaga, sarranela, com fuzil na bandoleira.